Danada! Tome isso, cuzões! Armando uma mina aqui. Alvo batido. O alvo foi abatido por forças hostis. Protejam o alvo a qualquer custo. Espera, me deixa pôr a mina. Tô colocando uma mina aqui. Ei, tô com... Vou colocar a mina para os nossos amigos sicários. Espera, me deixa pôr a mina. Os hostis estão barulhentos. Estou sob fogo pesado. Merda! Tô encurralado! Me pegaram! Atenção. Temos atividade inimiga. O drone tá no céu. Granada, toma cuidado. Não vejo nada. Mexeram com meu drone. Os hostis estão barulhentos. Sofrendo muitos disparos. Estão atirando. Deus, tô sangrando! Eu tô encurralado aqui. Estou sob fogo pesado. Deus, tô sangrando! Merda, homem ferido! Vai com calma. Me encurralaram. Os hostis estão batendo. Sofrendo muitos disparos. Hostil abatido. Ele se foi. Resta um hostil. Vamos acabar com isso.